entrei no cinema outra vez. Eu, como sabem, fiz... acabei de fazer este livro, iniciei uma digressão diferente do normal com o cinema. O filme também não é muito normal, é um filme um bocadinho estranho. É feito com a ideia daquela frase famosa do Fernando Pessoa, que fez uma publicidade um dia, que disse primeiro estranhas e depois entranhas, a propósito de uma bebida. E queria-vos dizer o seguinte: é uma honra trazer cinema a teatros destes. Eu vou passar este filme nos cineteatros deste país, alguns preparados para o cinema, outros não. Este teatro é, sobretudo, uma casa de teatro, não uma casa de cinema. Foi adaptada para poder ser projetado no filme. A coluna do som está lá em cima, está cá em baixo, mas não pode, porque o ecrã não é perfurado. Mas é razoável o som e é razoável a imagem. Eu trago comigo dois atores. São dois atores recentes da minha família. Como sabem, eu trabalho com uma família de atores e de vez em quando gosto de ter outros na minha família. Encontrei estas duas pessoas, o Pedro Lamares, que é do Porto, e que fez um excelente Fernando Pessoa, e o Cláudio da Silva, que é do Mundo, e que me fez um excelente Bernardo Soares. Eu vou dividir esta apresentação do filme em duas partes. Uma, em que os atores falarão do seu trabalho de atores. Como é que é trabalhar no cinema, como é que é trabalhar a dizer textos. Depois eu gostava de falar 5 minutos com vocês sobre o que é para mim o cinema. Portanto, passo a palavra primeiro ao Pedro Lamares, o meu Fernando Pessoa, e depois ao Bernardo Soares, que eu posso. Viva. Como sempre. Bom, bem-vindos. É um prazer enorme estar aqui. Estou em casa, não é? Estou no Porto, na minha cidade. Estou num teatro onde nunca trabalhei, que adoro, Teatro São João. Em relação a isto, à proposta que o João fez, falarmos um pouco sobre o trabalho de atores no filme, não é? E em relação ao Cláudio, nós estamos em situações muito diferentes no filme, porque o Cláudio, como vocês irão perceber, transporta o filme todo e o filme do Desassossego vive nos olhos do Cláudio, no olhar do Cláudio. A minha circunstância é outra. Eu tive o absurdo privilégio que me caiu na sopa de dar por mim a fazer parte de uma obra-prima, que é este filme do João Botelho. E pronto, eu fui ouvir dizer, ok, o que eu fiz foi isto. Que é, o que é que eu faço? Eu faço a personagem do Artónico de Fernando Pessoa, portanto, o próprio, o criador do Bernardo Soares também, e enfim, todos os outros heterónimos. Para mim tem um privilégio incrível, porque eu amo Fernando Pessoa. Eu tenho uma relação com ele desde muito pequenino. Com 12 anos descobri o Bordador de Rebanhos, que é o livro do Alberto Queiro. E descobri que alguém falava comigo de uma forma que os adultos não falavam e de uma forma que eu percebia muito claramente. Que me contava a história do menino Jesus, como sendo uma criança que tinha descido à terra e com quem ele andava pela mão e que jogava as pedrinhas nos degraus da porta de casa e que eventualmente até lhe dizia muito mal de Deus, e esse menino Jesus. Aprendi a questão das coisas simples, de olhar para as coisas, de olhar para as pedras, de olhar para as flores. E o Fernando Pessoa virou uma espécie de amigo imaginário, virou uma figura com quem eu me imaginava a conversar e eu tinha muita pena de não poder conhecer. Curiosamente, depois ao longo da vida eu fui me dedicando a isso, a dizer poesia, estudei música, e eu, numa altura, larguei o curso de música e resolvi estudar teatro precisamente por causa da poesia, de fazer espetáculos em que dizia poesia, e comecei a gostar cada vez mais de trabalhar com texto. Por ironia do destino, enfim, porque estas coisas acontecem e não vão ser por acaso, uns anos depois aparece-me esta circunstância do filme do Desassossego e eu vejo-me na posição de fazer o Fernando Pessoa uma vez na vida. E isso foi muito especial para mim, foi mesmo muito especial. Só tudo um bocado por acaso e por desafio, porque normalmente diz-se, quando me dizem que não posso fazer uma coisa, é quando eu a faço. E foi um grande privilégio trabalhar com o João e também a grande experiência de cinema que acabei por ter, 2 meses de rodagem com uma equipa fantástica e onde o espírito do grupo, que é essencial neste tipo de trabalhos, se estabeleceu. Devo dizer que eu sou, neste momento sou ator, digo, mais ou menos, não é?
sou também performance, já fiz trabalho em dança. E dizer-te hoje é. Quer dizer, eu não as consigo dizer sem as pensar. E então, para mim, dizer-te hoje é viver. E eu acho que esse é que é o grande trabalho de um ator, seja no cinema, seja no teatro, seja onde for. E para mim foi uma grande experiência também performática fazer o filme, porque isso transparece um pouco aqui no filme, mas é a coisa que fica guardada para quem viveu. O cinema não é só uma coisa, são muitas coisas diferentes. Há um cinema dominante, que é conhecido hoje como o cinema do entertainment. É um cinema feito para jovens entre os 18 e os 18 anos. Tem muita velocidade, tem muito som, tem muita imagem, tem muito efeito, muito barulho. Pode-se comer, pode-se beber, pode-se ter o que se quiser. Pode trocar mensagem de telemóveis, o filme continua. Este também continua, pode-se dormir, quando se acorda ainda está bem, porque são fragmentos. Mas é uma ideia diferente de cinema. O cinema não é só uma coisa. Vou dar-vos aqui que há três maneiras de fazer filmes. Não há uma só. Há um dominante, depois há os dominados. Em vez do cinema português, é um cinema muito mais ligado à composição que à ação. Muito mais ligado à luz e às sombras do que à montagem. Muito mais ligado ao texto, às vezes, que à imagem. Portanto, é um cinema diferente. É um cinema que eu me reivindico. É um cinema que foi inventado, se calhar, pelo Sr. Rotelino no pós-guerra. Que é um cinema de poucos meios e algumas ambições. Acho que o cinema que nós fazemos é tão precário e tão pequenino que se devem arriscar. Isto é um filme de risco, não sei se é bom ou se é mau, bonito, graças que é. Será bom se daqui a 20 anos ainda for bonito. Aí é o tempo que decide se os filmes são bons ou maus. Mas o cinema tem um bocado original. O cinema, quando se viram as primeiras imagens, metia-se sempre uma moeda. Era logo o negócio. As primeiras imagens, por exemplo, as imagens, o movimento de uma máquina tinha de uma moeda e, portanto, tinha de se pagar qualquer coisa. E raramente se conseguiu libertar alguma época áurea dos anos 30, 40, 50, que quase chegou a ser uma arte popular, mais arte do que negócio. Hoje o cinema é sobretudo para o negócio e há uns malucos, como eu e outros no mundo, que tentam ainda agarrá-lo como arte. É uma arte difícil, mas não é uma arte pura. É uma arte de vampiro. Porque vou roubar à literatura, à pintura, à poesia, ao teatro, à música, roubo por todo lado. Sou um ladrão. E, portanto, esse tipo de coisas. Portanto, não consegue ser música. A música é as artes magníficas, a literatura. Por exemplo, a literatura, uma pessoa escreve assim. Há uma pessoa, um personagem vai de chapéu preto, casaco verde, gravata vermelha, e cada um de nós pode imaginar 70 pretos, 70 verdes, 1000 vermelhos. Cada um tem essa liberdade de escolha. O cinema concretiza muito. E a tentativa deste filme é libertá-lo da concretização. Ou seja, torná-lo mais abstrato possível. Ou seja, vão ver uma Lisboa que é bastante imaginária, bastante diferente. Parece Lisboa e não é bem. Pessoa parece Pessoa e não é bem. O Bernardo Soares parece o Bernardo Soares e não é bem. O Bernardo Soares não existe. Não é sequer um heterónimo de Pessoa, é um quase igual. Ao contrário dos outros heterónimos de Pessoa, do Caieiros, do Álvaro Campos, mais conhecido, o Ricardo Reis, que é quem ele inventa uma data de nascimento, uma profissão, uma data de morte, e um modo de escrever, o Bernardo Soares é quase igual ao Pessoa. O Pessoa escreveu sobre ele e diz: é igual a mim, falta-lhe o raciocínio e a afetividade. E uma pessoa pergunta: o que é que fica? Fica um ser extraordinário que inventa um livro que é um puzzle muito difícil, que não tem fim. Por exemplo, o Richard Kent vai na nona edição, nenhuma igual à anterior. E, portanto, qualquer um de nós pode fazer os seus livros a ser. É só colá-lo de outra maneira, em vez de colar por ordem cronológica, podes colar por associações de ideias, por cores, por desafios de linguagem, por pequenas ficções, por 500 coisas diferentes. E a tentativa disto, eu não fiz o livro de sossego, portanto, eu fiz um bocado por livros a sossego e chamei-lhe filme de sossego. Por livros a sossego dá para fazer 5 mil filmes, eu acho. E só fiz um. Portanto, agora é muito difícil encontrar o Bernardo Soares em orquestra. Eu digo aos meus colegas antes. E o Pessoa também não é mau. E portanto, o que eu queria dizer-vos é que o cinema prepara-se para uma coisa diferente. Não é uma coisa normal. Por isso que eu tirei das salas comerciais, não tem nada contra os centros comerciais, vou lá comprar coisas de ver, de ver, eu vá para ali. Não está mal, não. Mas eu acho que há um tipo de cinema que não se compadece
com comidas e bebidas. Isto é um deles. Não se pode. Neste filme, ou se está com atenção e tem algum prazer, ou se está com atenção e perde-se o prazer. E depois é um filme irregular, com altos e baixos, tem músicas, canções. Não é um Brecht da distância, é um Brecht da continuidade. As canções servem para ligar, não servem para afastar. E pronto, é uma tentativa de devolver ao pessoa uma frase fantástica que ele escreveu no seu livro de sossego e assim. O livro de sossego só existe, ou existe melhor, lido em voz alta ou em voz baixa, desde que se ouça. Ou seja, ele inventou uma oralidade para a língua portuguesa, sem par. Portanto, só existe ou no cinema ou no teatro. Eu faço filmes, fiz este. Muito obrigado, oração.